got to not talk dirty, baby. If you want to impress me, you can't be too flirty, mama. You know how to undress me. I want to be your fantasy now. Maybe you can be mine. You just leave it all up to me, 'cause we can have a good time. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. Diogo, eu não tenho dúvida nenhuma que tu és um bom cantor. Continuo a ter algumas dúvidas se tu és o homem do Fator X e és a pessoa que me vai fazer ganhar. Como tu sabes, tenho-te a ti mais 7 e lugar para 5. Sim. Tu achas que és um dos 5? Vim cá para lutar por isso. Vamos ver se és, Diogo. Espero bem que sim. Vamos ver se és. Já falamos mais tarde. Eu dei tudo o que tinha para dar. Se foi suficiente ou não, vamos ver. Esta decisão vai mudar a minha vida.